Non, non, hier on l'a fait, mais elle est pas. On type. Je vous ai dit que nous sommes installés. Eric. Non. Ah, tá um. Tá em cima do tubo, Pronto, tá aí a. Vou avança por viga. Tá outro, matou-me. Tá impressionado à frente. Passei um na. Barriga. Bora. Minha é o boi, mano! Agora estamos com o spawn. Está por trás, Vasco! Por trás, Vasco! Está bem. Got that flag! Favorece ali, mano. Não estou muito bem. Cuidado com o meio. Está aqui. Está aqui. Está no túnel. Já foi. Levaram nós. Tem um gajo que faz na base deles. Tá pra tudo, merda. Ah, não consegui, metade da outra. Calma, quando vão para fazer return of flight, eles estão para trás. Está barris. Já tem que ser esquerda. Não tem ninguém embaixo. Ah, eu vou tirar daqui. Barris. Ainda matou. Tá. Ele vai ver. Estou pelo meio. Está aí um. Caralho, vamos lá, saída tu. Pá, eles são todos acampados, meu. Faz eles. Falar isso é o principal. Este mapa é mesmo para isso, meu. Este mapa é para o fã. Este mapa é o nojo, meu. Pá. Keep fighting, comrades! Foi com meio outra vez, vai, vai. Leva a flag. Ele tá voltando para trás. Vamos
Matias, olha para ele. T'inquiète, allez, c'est pas grave. C'est bon, boss. Mais c'est quoi le problème? On a ramené deux flags. Il est où ton problème? Dis-moi, il est où ton problème quand tu t'énerves? Y'a pas de soucis? Estava no túnel, vai dentro do túnel, quem tiver a mandar, por baixo, por baixo. Estava no túnel, túnel, túnel. Preciso de apoio, preciso de apoio. Não matou, ele acertou uma rajada e não matou. Boa, agora mais uma. É tudo a mesma cena, pessoal. Uma coisa. Direita, não subiu rampa. Eu acho que não subiu rampa. Foi, marca no gás, ele está mesmo em cima da flag. Tem aqui outro pessoal. Não tem ninguém comigo. Ele baixou por trás, né? Ele não vai ir vaguear a zona. Fogo! Está onde? Estão com construção acima. Óbvio não. Já. I'm camping the flag. Já foi, já foi. Ah, cara. Estão em casa de madeira, da madeira deles. Olha o túnel, a ver-te. Tu tens que sair, já não morres, não morres, já. Stand granada! Da puta, mete até fumo. Quem é que mandou fumo? Quem é que mandou fumo aqui? Quem é que mandou fumo aqui? É ele, o Miguel tem fumo, não. Visor. Ui, tá lá outro, Our flag is back on base. Toma a mim. Olha, tava aqui um. Tava a vascar, vascar. They dropped our flag! Cuidado. Como era agora? Já direi. Vou lá, Domi. We are close to victory, comrades! Top, alguém que fique comigo. Eu fui para a grata. O gajo está com o trator, mano. Calma, calma, não desista. Pô, entrega! Ah, cabrão! Mas
Ah, foda-se! On peut pas un match nul, je t'ai dit. On peut pas un match nul, on a gagné. Oh, de quoi?